E aí galera do meu canal, a WA Oficina tá trazendo mais um conteúdo pra vocês. Hoje eu vou voltar com a CGzinha 83zinha dela. Aí ó, motinha. Ela tá com um barulhozinho chato dentro do motor. Deixa eu pegar a chave aqui, vou mostrar pra vocês. Aqui ó, vou mostrar pra vocês aqui ó. Dentro do motorzinho dela tá com um barulhozinho esquisito. Deixa eu dar uma ligadinha nela. Ligar de novo aqui. Começou. Aí ó. Aí ó. Não sei se vocês escutaram, mas ela tá com um barulhozinho dentro do motor dela. Aí eu vou começar a desmontar. Vou desmontar o motorzinho completo dela. Fazer a troca também da mola do pedal que acabou quebrando dentro. Aí eu botei essa molinha aqui por enquanto. E eu vou começar a desmontar aqui e vou mostrar pra vocês eu desmontando. Aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu já tirei a descarga dela pra facilitar. E tirei o carburadorzinho. Vou começar a desmontar aqui na parte do cabeçote da camisa. E vocês vão ficar vendo aí.
Levante as suas mãos se você confia nos propósitos de Deus para a sua história. Aleluia. Mesmo sem entender, mesmo sem entender, eu confio em ti. Mesmo sem entender, eu sei que é o melhor pra mim. Mesmo sem entender, Deus, mesmo que eu não consiga entender e queira tudo do meu jeito, eu até choro e às vezes até chego a dizer: por que é que tem que ser tão difícil pra mim? Parece que é difícil só pra mim. Eu sei, seus pensamentos são mais altos que os meus. Seu caminho é melhor do que o meu. Sua visão vai além do que eu vejo. O Senhor sabe exatamente o que é melhor pra mim. Mesmo que eu não entenda o seu caminho, eu confio. E Deus, porque sou tão pequenino assim, vou ficar quietinho aqui no seu carro, esperando o tempo certo de tudo. Porque eu sei que vais cuidar de mim e o seu melhor está por vir. Eu sei que é o melhor pra mim, mesmo sem entender, mesmo sem entender, mesmo sem entender. Joga os seus braços para Ele como uma criança. Nós estamos aqui no seu colo, Pai. Nós não entendemos muitas coisas, mas nós confiamos naquele que é poderoso para fazer infinitamente mais. A dor é grande, mas a confiança é maior do que a dor. Confiamos em Ti, Senhor. Eu sei que é o melhor para mim, mesmo sem entender.
Vai. E aí? Já foi. Tá gravando? Tá. Vai. Forrozão 101, Live a Barba FM. Vai começar pra você mais uma edição. É terça-feira, 28 de fevereiro. Fevereiro, nós estamos chegando a partir de agora. Agora das 2 horas de muito forró, né? 2 horas de muito forró. O preferido que é a Barba, a Serra e o Sertão. Aí mostrar pra vocês, ó. Tá aqui, ó. Essa aqui é a bielazinha. Vou fazer a remoção dela aqui. Só tá com a mão, é meio complicado. Aí, ó. Aqui. Deixa eu procurar uma posiçãozinha. Vou trocar essa bielazinha aqui, ó. Vocês podem ver aí. Botar uma zeradinha. E trocar essa mola bem daqui, ó. Que é do pedal de partida dela. Que tá quebrada. Show. Já eu tiro aqui. Aí, ó. Show. Aí eu vou trocar a biela. Aí eu vou fazer o procedimento aqui. E vou... Oxi. Eita, tá dando carga. Pronto, ó, como vocês viram aí, desmontei o motorzinho completo. Como vai ficar muito grande o vídeo, eu vou colocar a primeira parte aqui e amanhã eu coloco a segunda parte montando o motor completo. E eu vou mostrar pra vocês as coisazinhas novas que eu vou botar nela, no motorzinho. E fiquem ligados aí. Aí, ó, pra vocês não esquecerem, ó, curte, compartilha, se inscreva no canal, deixa aquele like, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo.